Bom dia! As farofeiras aqui, ó. Vou parar a música. Indo pra praia. A nossa amiga Pietro está fazendo vlog também. Vocês acompanham lá no canal dela. Olha isso daqui. Eu aqui no meu shape. A gente pronta pra ir pra praia. Hoje a gente vai numa praia que chama... Levant. Porque o catalão é francês com italiano misturado com espanhol e tudo deve falar Levante. Puta. Você hoje tá me chamando de puta. Ah, não. Você hoje comigo. Puta. Fazendo uma fumacinha antes de ir pra praia. Vamos pegar a nossa bicycle. Que agora a vida que andar de bicicleta, queria tanto conseguir andar de bicicleta com uma mão só pra mostrar pra vocês, mas eu malemar consigo com as duas, quem dirá com só uma. E aí a gente vai depois à praia e depois tem uma festa junina hoje. Você fuma coisa? É muito hipócrita, né? Porque eu tenho um vídeo, porque eu parei de fumar. Aí eu em todos os vlogs que eu apareço. Acho que o pessoal não entende o nível que a gente fumava. Não, é. Realmente tá bem parado isso. Não, comparado ao que a gente fumava, a gente parou, entendeu? Mas a gente fumava maconha, ponto. A maconha fumava a gente. A gente já estava juntas pela... Ela era o principal. Eu morava na Vila Mariana, a Pietra morava no Butantã. Eu pegava o carro à noite pra fumar. Na casa da Pietra, mano, no Butantã. Tipo assim, sabe quando a Becca dormia em casa, mano? Era, mano, 5 becks, 6 becks. A gente ia dormir 5 da manhã fumando maconha. Maconha. Eu lembro que um dia eu acordei chapada na sua casa e eu decidi que eu queria um PlayStation. Aí eu liguei pro meu irmão falou, vai lá na Galeria Pajé. Amiga, eu fui chapada, terça-feira, 1 da tarde, na Galeria Pajé. Subi 10 andares de escada. Cheguei lá num... Juro pra você, era ilegal o negócio, porque meu irmão falou, leva em dinheiro. Você pagou mais barato. E fala que é do escritório. Aí eu paguei 1.600 um PlayStation 4. 2 TB com 2 controles. Aí a tomadinha da China, uma entrada que eu nunca vi na vida. Quando chegou tudo em chinês. Então é isso, galera. Aí eu vou mostrando o dia pra vocês. E é nóis. Chegamos aqui na praia. A Pietra está brava, que não tem lugar pra estacionar a bicicleta. E ela veio toda me deixando pra trás. Não, porque eu achei melhor garantir. Tô brincando, amigo. Gente, eu descobri que aqui tem um negócio com as bicicletas. Tipo assim, tem vários bafafá da bicicleta. No final de semana, os biciporto perto da praia, poca. Aí, tipo assim, aqui, ó. A gente tentou estacionar a bicicleta. Só, não tem vaga, só tem uma ali que não tá funcionando. Aí você tem que fazer uma fila, esperar alguém pegar a bicicleta pra você estacionar a sua. Mas essa cidade é perfeita pra andar de bicicleta. Eu tô cogitando, será que eu fiz a escolha certa? Eu tinha visitado Barcelona, não tinha me encantado tanto pra morar, mas agora eu tô repensando. Não, mentira, eu amo Madrid. Eu amo Madrid. Eu sou uma Madrid girl. I'm a Madrid girly. Sou uma tica madrilenha. Gente, aí assim, a bike é elétrica. Aí suavinho, né? Porque você dá uma pedalada, ela vum, parece que eu tô numa motinho. Só que a minha bike acabou a bateria bem na hora que a gente tava na subidinha. Minhas pernas, tá? De verdade. Eu tive que batalhar pra subir o morro. Que bom que a boneca é white, né? Vocês estão me entendendo? Graças a Deus. Agora a gente vai tomar um solzinho. Minha amiga, ele é miserable. No sol. O que você espera na sombra? A cara dela. Aqui é um ponto que quase ninguém tá pegando a bike, né? Tipo, tá zero movimentado. Uma pista de skate ali no fundo. Não sei se tá dando pra ver. Aí tem uma galera fazendo piquenique. Tem quadras ali pra trás. Mas, nossa, mas é rolê, né? O outro ponto é muito longe pra estacionar a bicicleta. Já tava com fila lá. Aí ali no fundo, não sei se tá dando pra pegar, é aquele prédio famoso ali da praia. Ali é a praia de Barceloneta, mas Barceloneta é uma fubanguice. Vou falar a real. É uma fubanguice. Ainda mais no verão aqui. É muito turista. É uma praia grande da Europa, né? É a praia de Barceloneta. Aí só que tem praias pro lado, assim. Tipo assim, um pouquinho depois de Barceloneta que já são super tranquilas. A água é melhor. Tem mais gente bonita. Tem uma que é gay. E é de nudismo. Queria ir lá. Só pra lá. Quase gay. Tá. Batendo o leque. Eita, tô até aplaudindo ali. Mas enfim. Vamos manifestar alguém pegando a bicicleta. Ó, começa a mentalizar. Alguém chegando e pegando a bicicleta. Que nem foi comigo. Gente, já tava tudo lotado. A Pietra tava tentando colocar o dela. Simplesmente apareceu um anjo da guarda ali no fundo, cara. Ele ainda virou e ele falou assim: tá esperando eu? Aí eu, aham. Ele, cheguei em hora boa, né? Te salvei. Oi? Não, em espanhol. Aí ele falou assim: te salvei. Aí eu, haha, sim. A gente decidiu fazer um jogo que a Pietra falou que ela faz com a prima dela. Que é tipo assim, toda vez que a gente vê uma pessoa que a gente pegaria, a gente fala vapo. Eu estou assim, ó. Vapo, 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 vapo. Ele tá te olhando. Tipo assim, debochado. Olha lá. O cara tá debochando. Debochando da Pietra. E vapo. Aí não. Ah, chegou. Ih, coitados. Chegou um gostoso. E ele também tá tentando estacionar. É, pois é. Não tem. Tá tendo uma fila. Eita do céu. Tá vendo? Vá, por vá. Pode esperar na fila que a gente não liga, não. Quer esperar pra cá? Do outro lado da travessa. Olha lá. Olha ali. A Pietra. Cena de filme isso daqui. Isso daqui é uma cena de filme. A Pietra e os dois gostosos.
Deu certo ali, ó. Dois pegaram a bike, aí deu pra Pietra e pra querida que tava passando ali pegar a bike também. No final, todo mundo feliz. Nos custou uns bons 10 minutos. Eu achei isso inovador. Nunca tinha me acontecido um trânsito de bicicleta, um estacionamento de bicicleta. São vivências de cidades diferentes, né? Que legal, ó. Que legal, ó. Alguns momentos depois... A gente aqui voltando da praia já, fizemos nosso topless, tomamos nosso sol e fomos quase levadas pelo mar, porque a gente tava bem bonita lá tomando sol. Veio uma onda, molhou todas as nossas cangas, todas as nossas coisas, deixou a gente humilhada por alguns minutos. Aí agora estamos voltando, vim mostrar um pouquinho, olha a praia aqui pra vocês. Muito boa essa praia, água do mar boa e vários gostosos. Agora a gente vai pegar nossa bicicletinha, fala aí, ó. Ih, vamos pedalar pra casa, galera. Pedalar pra casa, na nossa vida praeira, guerreira. E aí a gente vai pra festa junina, que eu já tô morrendo de fome. Vamos quebrar tudo, comer tudo. Vou tirar macetar. Água do mar do rosto. Tá boa. Agora a gente tá indo pra festa junina, depois da praia, depois do banho, depois da praia e depois da soneca, depois do banho, depois da praia. Porque eu achei que eu não ia dormir, mas eu dormi. Agora estou aqui de novo, embracing meu cabelo natural, tá? Eu só tô secando a minha franja e colocando um bob. Aí eu fico pensando, não fica uma vibe meio Lady Cage? A franja lisa e o resto do cabelo enrolado? Você tem certeza? Vocês odeiam muito, né? Agora vamos lá, vamos sair. Ela começa, onde tá a chave? Onde tá isso? Onde tá a carteira? Meu Deus! Aí ela desespera, ela fala, meu Deus, eu esqueci, eu perdi. A gente vai, eu vou mostrar pra vocês essa festa junina. Tô tão feliz que tá tendo uma festa junina fora do Brasil. A vida do imigrante é essa. Tudo que a gente vê de Brasil, fora do Brasil, a gente vai com maior orgulho. A gente vai... Eu nunca amei tanto o Brasil que nem agora que eu não moro mais nele. E aí a gente não sabe se a gente vai badalar um pouco hoje, à noite... Ou se a gente vai voltar e descansar e deixar pra amanhã a gente acordar mais cedo e ir pra praia. A gente joga. Ué, é que eu não sei, eu tô com sono. Eu achei que eu não ia dormir. É sábado, a gente tem domingo. Eu achei que eu não ia dormir, mas a power nap veio aí com força. Eu deitei até de bruxo porque meu cabelo tava finalizando, não podia maçotar ele. Então vamos embora. Ai, tô com fome, tô ansiosa. Chegamos aqui na festa junina. Olha só. Muito bonito, festa de São João, tá com as barraquinhas. Eu tô morrendo de fome. Ó, um açaí 7 euros. Brigadeiro tá 5 euros. Beijinhos de maracujá. Tem açaí, nossa. Tem açaí, tem beijinho. Nossa, pastel de carne, pastel. Oh! Cala a boca, moqueca, carajé, bolo de milho. Não. Olha, hot dog. Eu vou comer um pastel. Eu vou comprar as fichas. Eu vou comprar minhas fichas, porque eu estou com fome. Vou pegar um pastel de queijo. É, aceita Poupei? É Poupei, tipo, pagar a prestação? Não acredito. Aí no caixa pega a ficha ou não? Não, paga aqui, meu amor. Como assim? Eu só tô com a Poupei. Mas é aproximação, gente. Você tem que aproximação? O que é Poupei? É que aproximação, é. É só efetivo? Passa o cartão físico, não passa aproximação. Passa o cartão, Eu vou. Lá, o que acontece? Ah, eu quero chorar! 12 segundos depois. Amanhã não sabia nada, passava Poupei sim, comi meu pastel, tô felizona. Gente, tem tudo de festa junina. Eu tô muito feliz. Coxinha, quibe, bolinha de queijo, risole, tapioca, doce, bolo. Tô muito feliz, só que eu não tô comendo açúcar, né? Então, vou ficar só nos salgados hoje. Esfiha de carne, pastel de carne, só passei 7 euros, tem pamonha cocada, a Pietra aí macetando o bolo de chocolate dela, deixa eu ver. Chocolate com pudim. Chocolate com pudim? Porra! Acabou a comida, não tem espetinho? Achei que ia ter mais coisa. Mas eu vou comer tudo que tem disponível, é nóis. Eu peguei uma tapioca de Ramon, tomate, queijo e rúcula. Foi 9 euros. E aí eu tava falando pra Pi que é a primeira vez que eu venho no Festival de Cultura Brasileira. A gente tá muito imigrante no Festival da Cultura Brasileira. Nossa, que delícia. Eu vou encostar pra comer, peraí. Vamos uma cadeirinha aqui, um banquinho pra eu macetar a minha tapioca. Caldinho de cana, galera. Aí pegamos aqui um enroladinho de mussarela com salsicha, caldo de cana. Tô muito feliz. Peguei um beijinho. Foda-se minha dieta. A Pietra quer pegar a cantora. Por isso que ela veio aqui na frente. Amanhã. Bom
dia faces. Olha eu aqui na praia de novo. Cortei diretamente pro dia seguinte e eu na praia. Eu queria muito saber andar de bicicleta com uma mão só pra poder filmar pra vocês o trajeto, porque eu tô amando andar de bicicleta. Assim, na praia, paz total. Aí hoje a Pietra ficou dormindo, porque ela precisava descansar, que ela não tinha dormido muito. Eu acordei e vim pra praia. Sumi ontem porque fui pra um date com fins não celibatários. Gente, primeira vez que eu fiquei com o italiano. Aí eu entendi tudo. E eu entendi o porquê da fama deles. Acho que também foi o cara mais alto que eu já fiquei na minha vida. Eu tô muito feliz, tô realizada. Realizei meu sonho em Liz Maguire. Andei de motinho, peguei um italiano de 1,96m, quase 2m de altura. Nem na ponta dos pés eu alcançava a boca desse homem pra beijar. É o Brasil que eu quero, a Itália. Enfim, aí agora eu vim pra praia porque eu tô numa missão de bronzear. Eu quero tirar essa cor sulfite. Eu tenho poucos tempos de verão europeu aqui pra curtir e pra ficar com a cor do verão europeu. Eu vou dar o meu melhor, vou dar o meu máximo. Então, estou aqui na mesma praia de ontem, essa Levante. Vim de bicicletinha, bem aesthetic. E agora eu vou arrumar um cantinho pra estender a minha... Mano, essa praia aqui, que eu não vou filmar, mas é uma praia gay, de nudismo. Várias gay peladas. Um monte de piroca balançando. Ui, ui, ui. Eu vou fazer meu topless, porque marquinha de biquíni é legal, mas quando você não tem marquinha nenhuma, é chique. Porque significa que você tava na Europa fazendo um topless. Então, eu estou abstraindo a minha marquinha de biquíni, abdicando, quer dizer, da minha marquinha de biquíni, pra bronzear topless verão europeu. E vamos nessa, com meu biquíni brasileiro, né, que choca meio mundo aqui nessa praia, que o povo fica com a cadeira de fora, mas não pode ver uma bunda. Fica essas marcas de fralda. Julgo mesmo, julgo. Meu biquininho, pequenininho, meu biquininho. E vamos que vamos. Pessoal, que vergonha que eu passei. Eu fui pro mar, eu levei um caldo, a onda me levou e eu fiquei humilhada. Aí os moços do lado viu e começou a rir. Que bom que eles quebraram o gelo pra mim, porque olha, foi feio. Eu tô cheia de areia no meu cu. Cheia de areia no meu cu. Que humilhação, foi uma humilhação. Mas pelo menos foi uma humilhação na Espanha. Enquanto eu faço meu top lazy. E é nóis. Olha o corre da quebrada do Cleitinho. Juninho Play parando a bicicleta direto no caixa eletrônico. Como tá difícil, a gente só queria fumar um beck. Vamos lá pra térmica. Eu sou meio ruim de trampo com a bicicleta, calma. A gente, eu acertei. Deixa eu botar aqui. Calma aí. Não me acelera, não. Calma. Ninguém tá com pressa aqui. Eu queria mostrar pra vocês a Sagrada Família aqui. Tava passando aqui do lado ela, coisa linda. Então, estamos tentando sacar dinheiro pra poder ir no clube comprar uma... Estamos na maior missão aqui, porque foi bloqueado meu cartão. Depois de passar o dia inteiro na praia quebrando tudo, a gente já deu maior volta, uma meia hora que a gente saiu pra buscar o dinheiro. Sério. Que humilhação. E eu tô aqui, ó, arrumei meu jeito. Essa câmera é tão boa que eu consigo até gravar enquanto ando de bicicleta. Aí esse homem tá na contramão. Ou é nós? É nós ou é eles? Terceiro caixa da noite que a gente vai tentar sacar dinheiro. E ó, Sagrada Família. A gente quebrando tudo na bicicletinha. Vocês estão me entendendo? Tudo isso porque a gente quer fumar uma... A gente só queria um beck. É pedir muito. Olha a Larica. Com sorvete. É doce de leite, biscoito, biscoito. Uma invenção da Pietra. Dos criadores da palha italiana. Vem aí. Quem lembra? Vamos estar fazendo um review. É, cara, eu sempre como de lanche maçã com canela. E eu gosto de... E eu misturei doce de leite com biscoito. Por que insuri os quatro? Caralho. O sorvete quebrou tudo, hein, amiga? Gostou, né? Uhum. Eu não tô conseguindo nem falar, então... Tô bem bom. Feliz que eu tô comendo isso. Que bagulho bom, mano. Que explosão de sabores, amiga. Eu devo fazer um vídeo, eu vou fazer um vídeo no TikTok das minhas receitas. Não, juro. Sério. Essa você quebrou. Eu tô só o fim da vagabunda, Jesus amado. Hoje já é o dia seguinte, né? Hoje é segunda. Ontem a gente já pulou o globo, comeu aquele doce na noite. Hoje eu acordei e fui pra academia com a minha amiga já. Só que, gente, tá tão calor. Aí a Pietra inventou de vir num lugar fazer escalada. E a gente tá agora num lugar que o povo fica escalando. Só que eu tô sem força pra escalar. Não tem condição. O calor acabou comigo. Eu tô passando mal. E esse lugar fede a chulé. Falo mesmo.
Mó chulé. E o povo escalando. E eu aqui, ó, lá no fundo das Olimpíadas. O povo quebrando tudo na escalada. Lá vem ela. E aí? Fica cruzado embaixo. Ah, mas mesmo assim, se cair errado, quebra o braço. Eu já cheguei escalando, ó. Ali, você me olha. Calma, cadê? Onde que ela tá? Aí ela ali, ó. Aí ela vai correndo ali, ó. Eita, mas não dá pra ver daqui. Aí ela ali, ó. De rosinha, vocês estão vendo? Lá vem o homem macaco correndo. Gente, olha como ela vai. Vocês têm uma amiga hiperativa? Porque eu tenho. Hiperativa, ansiosa, TDA, mas é minha amiga. Mas eu a amo do jeitinho que ela é. Desse jeitinho especial. Mais um dia em Barcelona. E o último, esse é meu lookinho praia hoje. Meu biquininho aqui atrás, ó. Embaixo do meu macaquinho é da Conchá. Pochetinha com coisas importantes como celular e câmera e documento. Lululemon. Uma eco bag que eu peguei prestado da Pietra. O bonezinho. Olha os cachinhos dourados dela na Maria Chiquinha. Quebrando tudo. Vocês sabem como que é Maria Chiquinha em inglês? Pigtail. Vocês acharam que eu não ia saber, né? Pigtail. Cabo de cavalo é ponytail. Maria Chiquinha. A gente tá indo pra praia. É, meu trem sai só 8h50 da noite. Agora é 3h30 da tarde. Ainda dá pra gente curtir uma prainha de boa. Depois voltar a tomar um banho e ir embora. Eu deixei minhas coisas meio arrumadas. Pietra jogou um baralho cigano, tarô aqui pra mim, que já me deu vários tapas na cara. Tô até um pouquinho em choque. A bicha tá manjando, hein? Meu Deus. É tudo isso que a gente precisa na vida. Um amigo tarólogo, um amigo advogado, caso um dia a gente for preso. E um amigo agiota, que não vai te matar nem te bater. Olha a gente aqui na praia. Tá um vento da porra. Aí, isso daqui eu vou mostrar pra vocês. A gente fez uma cabana pra gente poder fumar o nosso bebê. Deu super certo. Deu muito certo, tá um novo mundo aqui. Nem quero mais olhar o mundo de fora. Eu também não, tá muito mais legal aqui. Mas agora tá começando a ficar calor, porque não tem ar condicionado. Nossos vizinhos não tem. O quê? Nossos vizinhos não tem essa cobertura. A gente tá na nossa ombra aqui, aí a gente sai lá fora, tá tipo assim. É demais. O mundo normal. A gente, porque tá ventando muito, aí a gente fez isso aqui pra poder fumar e bolar na porta. É uma tenda de rio, isso aqui, olha que assim, ó. Até as cores. A gente se na rio. De volta a Madrid, a minha casa, e ao meu ar-condicionado, comendo um kebabão aqui. Meu Deus, eu deixei cair tudo. Não. Voltei pra cá, sou muito feliz que vou dormir no ar-condicionado hoje, porque o calor em Barcelona tava complicado. É que Barcelona é mais úmido que Madrid e calor úmido me irrita muito. E calor de praia é diferente, sei lá. Aqui é muito seco e apesar de ser muito quente, é mais seco. Então eu prefiro do que o calor que faz lá. E a Pietra tava só com um ventilador, coitada, porque o outro tava quebrado. Então tava bem foda de dormir naquele calor sem ar-condicionado. Agora eu vou fazer meu skincare. Vou dormir porque já é 1h20. Meu treino chegou, era tipo 30h. Assim eu me disperso, mastigando um kebab. Um beijo. Espero que vocês tenham gostado de viajar com a gente. E até o próximo vídeo.